um exercício fantástico para você praticar você que está começando lógico né mas se você tem um pouco mais de experiência mas está notando que está com dificuldade no controle do fole que as notas estão vindo mascadas, que você não está tocando com regularidade que você está tocando um pouquinho mais forte no início depois você vem mais baixinho ou não está tá oscilando demais na questão da intensidade do teu som você pode praticar isso aqui também até Conseguir uh, alinhar né, esse controle e ter, uh, e ter mais intimidade com o fole, que é parte importantíssima, o diferencial do nosso instrumento é o fole. Né? Então, sem ele, a gente não é nada, não é gaiteiro, não é acordeonista. Então vamos lá. Eu vou passar aqui esse exercício: é super fácil, super prático, bem tranquilo de fazer. Tá bom? Você simplesmente vai trabalhar o fole. Tu não precisa se ligar em arranjo de nota no teclado nem na baixaria. Esse exercício é simplesmente exclusivo para tu trabalhar o movimento do fole, tá? Então assim, ó, esse exercício você vai fazer o seguinte. Você vai tocar uma nota no teclado e uma nota no baixo, tá? Só uma nota, de preferência a mesma nota para não ficar chato de tu ficar escutando né tocar uma nota aqui que não tem nada a ver com o teclado tem que, tem que ser a mesma nota ou então uma que faça uh, o dueto para ela beleza vamos pegar aqui então um exemplo né só para para dizer que é a nota mais fácil de você memorizar para todos os iniciantes aí né a nota dó, a nota dó tá Eu vamos pegar aqui no teclado e o dóle no baixo também tá lembrando né gente aqui no baixo sempre o dedo número 4 na no nota fundamental então vai ser assim ó você vai tocar essa nota e vai segurar. Tu não vai fazer movimentação né, dos dedos. Você vai tocar uma vez e segurar. No momento que você toca, tu abre o fole. E daí você vai contar até 10. Tá? Só abrindo. Muito cuidado, muita atenção no fole. Tá? Repare: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, chegou no 10. Reparem a força que eu coloquei aqui e me trouxe essa abertura de fole. Né? Você tem que chegar num ponto treinar a, até chegar no ponto que você está equilibrado ali para voltar. Tá? Agora eu vou fazer a mesma coisa voltando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito, olha só, ainda me sobrou bastante ar aqui dentro, né? O errado é você tocar rápido e acabar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, ó. Tá vendo? Terminou o ar, a nota ficou mais baixa, né? A intensidade ficou mais fraca aqui e eu acabei cortando a nota no meio, né? No tempo, no meio do tempo do exercício. Isso é errado. Então você tem que chegar a um ponto em que tu abra com uma certa distância e tu consiga fechar de volta antes de terminar aqui todo o espaço que tu tem aqui e todo o ar que tu vai ter aqui no folha ainda para empurrar naquela nota né então vamos lá Eu vou fazer agora algumas vezes aqui para você notar tá bom vamos contar devagar não precisa muito rápido você não precisa de nada para fazer esse exercício tá você simplesmente vai segurar a nota abrir o fole e contar pode ser mentalmente pode ser falando tanto faz e depois, se você quiser colocar o metrônomo também, excelente. Conta 10 batidinhas ali do metrônomo, né? coloca numa velocidade que você consiga trabalhar. Uh, conta 10 batidinhas lá e depois conta 10 voltando e assim por diante você vai trabalhando. Até bem indicado né, o uso do metrônomo para esse exercício também. Mas vamos lá. Vamos contando aqui então: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1.

mais correta de praticar o exercício você tem que ir até um certo ponto e depois voltar até um certo ponto que não ter falte ar beleza agora o que acontece se eu fizer muito rápido se eu botar muita força no fole vai acontecer o seguinte ó um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, quatro, ó abrir bastante agora e agora vai pesar um pouquinho mais para voltar um, dois, três, dois, dois, cinco, Ó, então quanto mais força eu coloco mais rápido eu vou abrir o fole né? então você tem que saber controlar o teu braço ali como eu, abri eu fechei rápido demais agora na última nota que faltou um pouquinho de pressão né? você conseguiu perceber aí ouvindo que a última nota não ficou na mesma intensidade das demais então é esse o objetivo desse exercício, você trabalhar a força que você controla o fole né e Depois você vai aplicando isso, isso aqui vai entrando na tua mente e vai se adaptando, né Tu vai adaptando ao teu jeito de tocar as outras coisas também esse controle de fole. É isso aí então essa foi a nossa aula de hoje com o tema aqui falando um pouquinho sobre fole né porque várias pessoas me pedem e falam comigo que tem bastante dificuldade né? de controlar o fole e eu com certeza, tive também entendo você que está com essa dificuldade aí né e sugiro que você vá estudando pratica os exercícios né treina sempre pensando no momento certo ali tu, que tu vai fazer a, a troca uh, treine sempre para que as notas não fiquem cortadas né não, fiquem, não fique cortando nota falhando nota no momento da da inversão do movimento né no momento que você tá abrindo, está sempre com mais força do que quando tá voltando para fechar, então tenta botar menos força para abrir para equilibrar isso aí, né? Depois que tu tem uma certa experiência aí que tu trabalhou bastante, fica mais natural, fica mais fácil de controlar, mais fácil de perceber tudo. É isso aí então, pessoal, se você gostou dessa aula aqui, deixa o like aqui, não esquece também de compartilhar esse vídeo com quem tá aprendendo um instrumento, né, com teus amigos que estão na peleia e na luta para aprender o acordeão também, ok? Forte abraço então e até a próxima aula.